cadenciada, fazendo uma filmagem do Mar Bravo. Marcelo Ambrosio, estou percorrendo o caminho onde o mar vai passar. A chuva está muito forte, vou precisar voltar. Estou fazendo uma caminhada aqui na orla para observar as ondas aqui da praia. Esse é Ubatuba, litoral norte de São Paulo, Brasil. Estou avistando ali alguns pássaros. Vou tentar me aproximar para ver como fica. Mais aquela direção, a ondulação está mais forte e eu não posso entrar. Aí. Um bom indício que o tempo vai melhorar são os urubus. Eles estão de asa aberta. Isso indica a proximidade do sol. Eles usam isso para secar as penas. Tá mais naquela parte ali, ó. Eu vou tentar me aproximar, vamos ver. Olha que coisa interessante, aí voaram. Estava secando as aves.
aproveitando o mormaço e esse vento. Você tem que andar rápido, para aqui o equipamento não pereça. A chuva está ficando muito forte. Ao fundo dá para observar a quantidade grande de nuvens se formando com a entrada da frente fria. Dias atrás eu estive aqui, o tempo estava muito bom. E agora, por causa da entrada da massa de ar frio, as coisas complicaram um pouco aqui na praia. É uma praia muito tranquila, mais calmo, mas com a entrada dos ventos sul, a coisa complica um pouco. Eu vou tentar entrar um pouco a fundo. Apesar que a ondulação está a leste, o vento está a sul. Não é um bom sinal. Bem suja aqui. Tem que tomar cuidado e não pisar em nada. Nunca se sabe o que tem embaixo, é tão descalço. A maré está subindo. Eu vou precisar voltar à praia. Senão as coisas vão complicar um pouco. Eu sou Marcelo Bros, aqui diretamente da praia da Enseada. Mostrando a entrada dessa pré-frontal. Massa de ar frio vindo do sul, ondulação a leste, numa lua de quarto crescente.